Olá, turminha do meu coração, tudo bem com vocês? Vamos para a nossa aula 74 de matemática. Eu vou pedir que vocês peguem o livro 4, primeiro na página 105, para nós lermos e observarmos a atividade de hoje, que nós vamos continuar no sistema monetário. Existe uma proposta de exercício aqui. Então, vamos lá. Ó, essa página daqui primeiro. Leia atentamente o anúncio. Atenção, senhores pais. Especialmente neste domingo, faremos uma apresentação para crianças com idade até 10 anos. Entrada grátis, quando acompanhada de um adulto. Ingresso para adultos, R$10. E aqui existem dois ingressos, não é mesmo? Um no valor de R$10 e outro no valor de R$5. Virando uma folha. Vamos ver a proposta do exercício agora. Aqui, ó, nessa página. De acordo com o anúncio da página anterior, responda ao que se pede. Letra A. Como uma criança pode ter entrada grátis no domingo? Primeiro ano, o que que diz lá? Quando que uma criança pode ter entrada grátis? Quando ela vai acompanhada de um adulto. Está bem escrito aqui. Então, na letra A, nós vamos escrever. Entrando... acompanhada de um adulto. Pausem o vídeo para vocês copiarem essa frase nessa linha referente à letra A. Agora vamos para a letra B. Nos outros dias da semana, quanto pagariam no total uma família com dois adultos e duas crianças? Primeiro ano, isso daí é um raciocínio. Dá uma olhada na página anterior e vê o valor. Ó, adulto, R$10, criança, R$5. Então, vamos pensar. Se tiverem dois adultos, ó, dois adultos, tô representando com bolinhas, e duas crianças. O adulto, cada um pagaria 10, então 10 mais 10. E cada criança pagaria 5. Lembra que de vez em quando a gente brinca de contar de 10 em 10? Então, ó, 10... 20. 20 mais 5, 25. 25 mais 5, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, gastaria R$30. Ok, gente? Então, caprichem no trabalho. E até a próxima aula.